E olha só, dentro de casa ou no jardim, as plantas fazem toda a diferença, contribuindo para a beleza do lar, né? Mas com a chegada da estação mais quente do ano, os cuidados com elas são ainda mais importantes, já que o calor intenso pode prejudicar a planta. E é sobre isso que eu vou conversar agora com a florista Claudete, que já está aqui conosco. Tudo bem, Claudete? Seja muito bem-vinda aqui ao Ver Mais. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Então a gente vai falar sobre quais são as plantas que são mais resistentes, né, aos dias quentes do verão. Então a gente assim aconselha as pessoas a escolherem agora no verão plantas que têm uma folha um pouco mais rústica, mais duras, né? Quanto mais fina a pessoa notar que a folha tem, mais sensível a esse calorão ela é. Então, mais aconselhado agora no verão são as jiboia, monsteras, filodendro, o lírio da paz, ou as amilcuca, o antúrio, são folhas um pouco mais grossas, mas elas não podem pegar sol pleno. Elas são mais resistentes ao calor, mas elas têm que estar na sombra. Nem em um momento do dia Nenhum momento, nada pode nada. bater nelas. Porque como elas estão, a gente começou falando dentro de casa, então elas estão acostumadas dentro de casa. Para elas irem para um espaço que pegue sol, ela tem que haver um momento de adaptação. O que que é adaptação? Tem que ir levando aos poucos na luz solar. Então, tipo, 7 horas da manhã, outro dia até 7h30, outro dia até 8 horas, e assim gradativamente. Então tem que dar um banho de sol nas É plantas, isso não é aí. isso? Igual a gente faz com o bebê. Na questão do horário de regar a planta, porque tem gente que rega à noite, de madrugada quando lembra, a É. hora que for. Mas tem Então, um horário certo, né, Claudete? agora no verão a gente recomenda que as pessoas reguem sempre à noite, de preferência bem à tardinha, quando não tem mais calor, não tem mais luz solar, e por imersão, e cada 2 dias. Então, o que que é imersão? Eu vou pôr uma quantidade razoável na minha planta de água, vou encher o vaso uma vez, duas vezes, até 3 vezes. Ela vai sobrar um tanto na planta. E é isso Sim. mesmo que a gente gostaria que as pessoas fizessem. Coloca as plantas todas, acomoda elas todas dentro de bacias, assim, e deixa passar a noite. Mesmo com a água que está aqui embaixo? Mesmo com a água. A gente recomenda 2 dedos, 3 dedos de água nesta bacia, no recipiente, e deixar a noite toda. Por quê? Porque ela vai puxar tudo que ela precisa. No outro dia você retira, deixa ela escorrer, você pode voltar ela para o teu móvel, claro, com uma Então, coisa. pode deixar naquele pratinho que vem junto, Pode deixar naquele pratinho né? que vem junto. E aí deixa passar a noite, tira e bota Tira. de volta na decoração. Na decoração. É É isso que isso as aí. pessoas fazem, né? Então, e por que não pode aguar na parte da manhã? Porque os raios solares ou o próprio calor do ambiente vai fazer um sistema de estufa. Principalmente quem tem apartamento. Isso é bem sério. As pessoas têm aquela sacada e tem o vidro, né? Aí tá tudo lindo, maravilhoso. Se você molhar durante o dia aquele vidro, ele vai fazer uma estufa, ele vai fazer uma sauna mesmo. Ela pode cozinhar. E daí começa a amarelar a folha, dar os Dá os fungos. fungos. Era isso que eu ia te perguntar agora sobre esses fungos. Por que no verão acontece tanto, né, com as plantas, né? O que que acontece? Por causa do excesso de umidade, que daí a gente tem que molhar mais, porque ela requer mais umidade, né? O próprio ambiente, que é o calor, ele sempre vai aumentar, né? É uma época que aumenta bastante. E o ideal para a gente evitar essa situação de praga, de inseto, tem alguma coisa para usar além de colocar água na parte da noite, como a senhora acabou de falar? Uma boa ventilação no espaço também é bom. Então, sacadas abertas à noite, se conseguir a própria sala, deixar ventilar, né? Que circule o ar já é uma boa ajuda. A rega que a gente fala, né? Fazer certinho, né? Então, não deixar nem um dia nem muito seco e no outro dia nem muito molhada, que ela A também. cada 2 dias, Há no caso. 2 dias. Razoável, porque a planta, a praga, o fungo, tá aí no ambiente, na natureza, né? Mas se a planta estiver debilitada, é mais fácil para ela pegar. Senão ela vai passar e vai ver que não vai acontecer nada e vai, por si Ótimo. só, vai sair. Claudete, por conta do nosso tempo, a gente vai dar sequência aqui. Vamos fazer uma muda de planta na nossa rede social, que é o @ndtvoeste.